Foi uma longa caminhada. No início, uma simples ideia. Cansados de verem pacientes sofrendo inúmeras vezes, percorrendo longas distâncias e até a capital na busca de um tratamento demorado, agressivo, um grupo de pessoas acreditou que seria possível trazer para nossa região o que fosse necessário para o combate ao câncer. Sem medir esforços, arregaçaram as mangas e começaram a buscar na sociedade apoio e recursos para a construção de uma casa modesta, mas um verdadeiro lar, que acolhesse aqueles que aqui viessem à procura da solução ou do alívio da sua doença. Os anos foram passando e finalmente a União Oeste Paranaense de Estudos e Combate ao Câncer, o OPECAM, pôde iniciar o tratamento de pacientes com câncer. Internações, cirurgias, radioterapia e quimioterapia passaram a ser realizadas nas dependências do antigo Hospital Regional, através de uma parceria com o governo do estado do Paraná. Foram anos difíceis, muitos obstáculos e recursos escassos. Mas aqueles à frente da instituição tinham um objetivo e deles jamais desistiram. Construir um complexo hospitalar que permitisse a todos que dele necessitassem o melhor atendimento disponível para o diagnóstico, tratamento e a cura do câncer. Graças à competência, seriedade e compromisso desses visionários, toda a sociedade de nossa região abraçou a causa. Órgãos de imprensa escrita e falada prontamente colaboraram na difusão do que era nossa instituição, o que ela estava fazendo e o que ela necessitava para acomodar e tratar aqueles que a procuravam. A seriedade e compromisso aliados à qualidade no atendimento abriu portas e permitiu o estabelecimento de parcerias com um grande número de secretarias municipais de saúde. Estas parcerias foram fundamentais. Além da atenção aos seus pacientes, campanhas de saúde voltadas à prevenção e diagnóstico precoce do câncer e palestras passaram a fazer parte da rotina de cada habitante destas cidades. A transferência do atendimento para a sede própria em 2005 foi um marco. Um grande avanço no tratamento e nos resultados obtidos na luta contra o câncer. Um grande número de profissionais altamente especializados e de capacidade reconhecida passou a compor a equipe multiprofissional, que hoje é um dos orgulhos de nossa instituição. A OPECAM é um serviço de referência no tratamento de pacientes portadores de câncer para o estado do Paraná e demais estados do Brasil. Passou a ser reconhecida nos confins mais longínquos de nossa nação e países vizinhos. Informados da excelência no atendimento e qualidade dos tratamentos ofertados, cada vez mais pacientes de outros estados e países passaram a buscar aqui a solução de sua doença. O complexo OPECAM é composto pelo Hospital do Câncer de Cascavel, referência na prevenção, diagnóstico e tratamento do câncer. Casa de apoio ao paciente de câncer Cascavel com alojamento, refeições, suporte assistencial e recreações diversas sem custo ao paciente, coordenadas pelas irmãs franciscanas angelinas. Núcleo solidário com auditório, bazar, costura, salão de beleza e recebimento de doações diversas, coordenado pelas voluntárias da Legião Feminina de Combate ao Câncer. Casa de Apoio Umuarama, com ambulatório de consultas, procedimentos e assistência social. Telemarketing Cascavel, Foz do Iguaçu, Umuarama e Guarapuava, com arrecadação de doações para suporte do hospital e casas de apoio.
Consciente que não bastava a oferta de tratamento adequado e a transmissão de conhecimento à população sobre prevenção e diagnóstico do câncer, nossa instituição passou a investir em outra área extremamente importante, a da formação de profissionais especializados em cada aspecto envolvido no combate ao câncer. Iniciou em 2009 um programa de residência médica, que formará cirurgiões oncológicos e oncologistas clínicos. Estes profissionais certamente contribuirão e muito no tratamento de pacientes e levarão aonde quer que passem a exercer sua profissão o padrão de excelência que aqui aprenderão a cultivar. Nossa unidade de radioterapia é referência na modalidade de tratamento radioterápico. Os equipamentos aqui disponíveis, acelerador linear com simulação 3D e radioterapia conformacional, braquiterapia de alta taxa de dose, Roentgenterapia, são os mesmos empregados nos melhores e mais referenciados serviços de radioterapia de nosso país. Um investimento enorme, que só é possível graças às parcerias com as sociedades de nossa região, governo federal e representantes do legislativo que abraçaram nossa instituição. Em breve, será adquirido o acelerador linear mais moderno de todo o estado do Paraná, que contará com tecnologia de última geração, tendo capacidade de produção de fótons e elétrons de até 15 mV de energia, e realizará procedimentos de radiocirurgia, radioterapia estereotáxica e MRT. O hospital que compõe o complexo OPECAM possui uma área com mais de 10 mil metros quadrados, e recentemente foi concluída uma unidade exclusiva para tratamentos de crianças e adolescentes com câncer, onde a UOPECAM é referência exclusiva na região. Esta ala contém, além dos leitos de internamentos com móveis adequados e confortáveis, salas para descanso dos acompanhantes, brinquedoteca completa, ambiente pedagógico voltado para integração e continuidade da criança com a escola, decoração voltada para o público infanto-juvenil e área externa para banho de sol com jardim e brinquedos, fazendo com que o ambiente se aproxime ao máximo possível com o de suas casas. Temos hoje 130 leitos, UTI adulto e infantil, ampla e com equipamentos de suporte à vida de última geração. Nosso centro cirúrgico totalmente equipado permite a realização de procedimentos operatórios de qualquer complexidade. Nossa instituição é a única e uma das poucas do sul do Brasil que possui em sua equipe multiprofissional médicos especialistas no tratamento de crianças e adolescentes com câncer. O transplante de medula óssea autólogo, iniciado em setembro de 2009, é um tratamento consolidado em nosso hospital. Temos a consciência da responsabilidade em continuar realizando uma modalidade de tratamento altamente complexa e disponível apenas em poucos centros de excelência espalhados pelo país. Isto faz com que o nome e conceito de nossa instituição sejam levados muito além de nossos limites globo-regionais. Além de todos os tratamentos já existentes, em breve iniciará estudos clínicos de novos medicamentos a nível mundial. E também agregaremos aos serviços de diagnósticos já existentes equipamento próprio de tomografia de alta tecnologia e equipamento para digitalização de imagens, que integrarão automaticamente exames de imagem ao prontuário eletrônico, que já é uma realidade no nosso hospital. Desde 2008, a UOPECAM mantém em Muarama, na Casa de Apoio Vita Vitória, atendimentos ambulatoriais de consultas e pequenos procedimentos, além de atendimentos e assistência social aos pacientes. Iniciamos a construção da filial em Muarama,
Hospital do Câncer UOPCAM, Noroeste do Paraná, para atender toda a região. Tudo isso traz a nós, todos os que participam dessa grande instituição, um orgulho de dizermos sem falsa modéstia que temos hoje um dos maiores e melhores complexos hospitalares de tratamento do câncer do sul do Brasil. Temos a certeza também que com a colaboração dos nossos parceiros dessa longa jornada, muito mais faremos e construiremos para oferecer a todos que nos procurarem simplesmente o melhor.